Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Zenaide Moura. Estou aí no canal, né, trazendo aí das meninas alguns modelinhos, né, de calcinha, sutiãs, né, gente? Eu, né, faço para as meninas verem, né, como que faz e deixo aí no canal para vocês. Mas, né, agora como já está chegando o Natal, né, que nada melhor do que nós fazer os nossos enfeites de Natal, né, para decorar a nossa casa, né? E comemorar essa data tão especial. Então, eu vim trazer para vocês hoje o sino. Hoje vamos fazer o sino, viu, meninas? E vocês aí, né, pode aprenderem a fazer também para vocês decorar a casa de vocês e se tornar o clima de Natal mais especial ainda, né, com os nossos enfeites de Natal. Então, hoje a gente vai fazer o sino, tá? Olha só. Pedacinho só de velcro, tá? Dá pra vocês fazerem. Esse aqui é o tecido velcro, olha só. Pra vocês, né, fazer o sino. E aqui a gente vai, né, encher com esse enchimento. Nós vamos encher o nosso sino pra deixar o nosso sino lindo e maravilhoso. Tá bom, gente? Então vamos lá, então. É bem fácil de fazer, vocês fazem na máquina reta mesmo, tá? Dá pra vocês fazerem. Olha só. Vamos pegar aqui o sino, né? E a gente vai fazer também mais enfeites, tá? Hoje vamos começar pelo sino, mas vai ter mais enfeite para vocês, né? A botinha, tá? A vela, a bengala, a gente vai fazer. Então a gente vai riscar, viu, meninas? Aqui no velcro a gente vai riscar o sino, né? Eu vou deixar o molde para vocês também aí, tá? No canal, para vocês poderem estar fazendo aí o enfeite de Natal de vocês, tá bom? Depois que a gente riscou, a gente vai cortar. Vocês viram que vocês precisam, né, de duas partes do veltro, ó, tá? E agora vocês vão cortar. E vocês cortam bem cortadinho. Olha só. A gente já tá terminando, né, meninas, de cortar aqui o nosso sininho. Aí vocês cortam em cima do risco, né, que vocês riscou, ó. E aqui o nosso sininho já está aqui, ó, cortadinho. Agora, vocês vão, né, costurar o sino, passar uma costura aqui na zigue-zague, tá, meninas? Nele todinho. E aqui do lado, vocês vão deixar um buraquinho que é para vocês encher, viu, meninas? Encher com enchimento para vocês poderem encher aqui o sininho, tá? Então agora a gente vai lá na máquina, vamos costurar o nosso sininho, tá? E vamos encher para mostrar o resultado para vocês. Então, meninas, agora nós vamos, né, costurar, né, aqui o nosso sino. Olha só. Vamos começar aqui, tá? A marca está na zigue-zague. E vocês vão fazer em todos os cantinhos, tá, meninas? Ó. Não precisa ter pressa, tá bom? Precisa enrodar todos os cantinhos. Faz desse jeitinho, tá? Aí, meninas, ó, eu deixei aqui, né, um buraquinho, olha só, para nós poder encher, né, o nosso sininho, tá bom? Para vocês encher o sininho, vocês já sabem, né, como é que enche, né? Então vocês pegam o enchimento e vocês ir colocando aqui dentro, ó. Tá? Depois do sininho pronto, vocês podem, né, se vocês quiserem pendurar aí na porta de vocês, né? Aí vocês colocam tipo um lacinho aqui, né, para vocês pendurar o sininho.
tá bom? Eu vou encher aqui e já volto com ele já enchido para mostrar para vocês. E agora, menina, depois que nós já encheu, né, o nosso sininho, olha só como ficou bonitinho. A gente vai fechar, né, aqui o buraquinho daqui onde a gente deixou aberto, né, para poder encher. Olha só. Bem fácil, né, meninas? Dá para vocês fazerem na casa de vocês, tá bom? Bem fácil mesmo de fazer. Olha só. Tirar aqui a argolinha. O nosso sininho já está pronto, meninas. Olha só. Olha o nosso sininho. Dá pra fazer nossos enfeites de Natal aí, né, gente? E vocês. Olha só, meninas. Ficou lindinho, né? O nosso sino. E depois vou ensinar vocês a fazer, né? As outras, tá? Tem a botinha que é linda. A bengala. Vou ensinar vocês a fazer, tá? Aí agora, eu vou punhar essa tirinha aqui, meninas, ó. Pois que nesse caso eu quiser pregar o sininho na porta, né? Aí a gente prega, de colocar no espendurar, né, gente? Eu vou dar uma preguinha nele aqui. Dar uma costurinha só aqui nessa tirinha aqui. A gente vai costurar aqui essa linha, né? Essa tirinha. E agora, se nós quisermos pendurar, a gente pode, né, meninas? Olha só. Ficou maravilhoso. Olha, aqui vocês podem pendurar, né? Na árvore de Natal de vocês, onde vocês quiserem, na porta, tá? Aí já. E agora eu vou mostrar pra vocês o restante que eu vou ensinar vocês a fazer, tá bom? Vou deixar esse molde pra vocês, tá? Aí no canal, pra vocês poderem fazer, né? Vou deixar as medidas aqui pra vocês, tá bom? E é isso aí, então. Volto logo com mais novidade aí pra vocês, tá bom, gente? Beijo, se inscreve no canal. Deixa o like de vocês, né, aí pra mim. Ativa o sininho das notificações pra vocês estarem recebendo os meus vídeos, tá bom? Beijos!